Seja você também parceiro da Líder TV, viu? Olha, você de São Sebastião do Paraíso, da região, do Brasil e do mundo, você pode estar junto com essa equipe que tem muita coisa boa para mostrar. Venha você também. Líder TV chegou para arrebentar, enxada na concorrência. Eu estava morrendo de saudade de vocês que não aguentava mais. E voltei trazendo novidades de dar água na boca. Na Ed Delivery você encontra o exclusivo macarrão na chapa, deliciosos lanches que são a maior gostosura e estão dando o que falar. Encontre o Ed Delivery no app Uai Rango ou pelo WhatsApp 99209-2173. Não perca a super promoção do mês. Dois lanches por R$15, podendo ser Ed Burger, Ed Salada ou Ed Frango. Você escolhe. Nos encontramos lá, hein? Pioneira na transmissão HD em São Sebastião do Paraíso. A única emissora a transmitir de forma simultânea duas congadas em alta definição e som estéreo. Em março, a Líder TV prepara uma nova grade de programação. Jornalismo em dose dupla e ao vivo. Esporte, cultura caipira, entrevistas e muito mais. A partir do dia 2... aqui, na Líder TV. Está em dúvida? Então, segue a Líder. NetSpeed, internet fibra ótica a partir de R$69,90, sem franquias. NetSpeed, ligue 106,35. Alô, meus amigos, esta é a Líder TV. Aqui você acompanha um jornalismo de credibilidade. Como é que tá as coisas aí? Pra fazer uma moda pra vocês. Mexeu o doce, todo mundo trabalhando arrojadamente. Estamos aqui a 1,5 metro de distância. Né, Arthur? Fala um oi pra galera aí, fala um tchau. Lenilson, fala um tchau pra galera. Hoje um pedacinho da minha banda me acompanhando aqui, só os fiéis mesmo. Já vamos entrar ao vivo no Instagram agora. Como é que tá o trem aí, Thales? Tá entrando ao vivo aí? Entrando ao vivo no Instagram. Ô, Lenils, qual que é a senha aqui que travou? Não, tem senha. Bom, hein? Olha pra ver, isso aqui que é celular bom. Já vamos começar a fazer umas modas e vocês vão pedindo umas modas aí também, beleza, moçada? E lembrando também a intenção dessa live. Hoje nós estamos fazendo essa live aqui porque a gente não tá podendo fazer show, né? Então, o que que acontece? Nós estamos fazendo essa live aí pro pessoal acompanhar um pouco do nosso trabalho mais uma vez. E também, nessa live, nós estamos arrecadando ovos de Páscoa, chocolate, bombom, para crianças carentes. Nessa pandemia, muita gente foi mandada embora, está desempregado e não tem condições de passar uma Páscoa feliz para sua família. Então, nós estamos fazendo essa live aí com esse intuito também. Se você quiser doar alguma quantia em dinheiro, 5, 10, 15, 20 reais, doa para a gente. É só ligar para nós ou me chama no direct do Instagram aí ou entra em contato com a TV aí, beleza? Que a gente vai buscar. Domingão, nós vamos sair entregando esses ovos de Páscoa para as crianças carentes aí. E eu espero você nessa ajuda aí, vocês sempre me ajudou. Vou esperar vocês mais uma vez. Ô, tamo ao vivo no Instagram também? Tamo ao vivo no Instagram? Tá ao vivo? Tamo? Tem alguém falando com nós já ou não? Hã? Você é bom pra lá, hein? Olha, Nilson, não tô ao vivo aqui não. Por que será? O que será que aconteceu? Tá ao vivo? Tamo ao vivo? Hã? Não pagou, né? Lenilson não segue, eu tem cabimento no trem desse? Vou seguir você. Eu tava na roça. Tamo ao vivo aqui, ó. Já tem 9 pessoas nos assistindo aqui. Rafrildes, um abraço, viu? Você não divulgou pra nós a live, mas tá bom, viu? Ô, Gustavo, batuta ou nada? Abraço, pessoal de Uberaba também, em peso, acompanhando a gente aí, viu? Alô, Luiz Rodrigo, obrigado também, viu, meus irmãos? Tamo junto. Vamos cantar, que nós já conversamos demais, vamos fazer moda? Vamos começar com essa aqui então, atendendo alguns pedidos.
O pessoal tá pedindo muito e essa moda eu vou falar um trem pra você. Que moda ajeitada, viu? Canta comigo aí, moçada. Foi nisso, foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado, não precisa ligar mais. Só que foi eu quem terminou e quem foi largado não espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E dormi pro final, eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que eu travo o cadáver, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. E do meio pro final, eu só ia pra onde ela tá. Cada vez no rosto que eu travo o cadáver, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. E ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro. Eu implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. E ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro. Eu implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. E aí baixinho, senhor? Eu implorei pra voltar, ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Eu implorei pra voltar. Que é isso? O trem é ao vivo, nós vamos fazendo o trem desse jeito. Ô Thales, no Instagram você tá falando aqui que o som tá rachando. Obrigado, viu? Assistência técnica aí, muito obrigado. Moçada, nós estamos resolvendo aí, as primeiras modas é assim mesmo, sai mais ou menos, mas depois, beleza? Ó, agradecer também ao Rafael, tava aí, mas foi embora, da Paraíso Ops. Obrigado, viu, pela cerveja, trouxe pra nós aí, estamos tomando. Arthur, gostou da cervejinha? Filé, o Arthur não conversa, né? Tomando a cerveja, vocês estão tomando a cerveja aí também, moçada? Bom, eu vou de moda? Mas eu sou igual tanto de marmita, você tá doido. Nossa senhora. Não fale mais o meu nome, não me telefone. Por favor, não pergunte por mim. Vê se me esquece, some, se eu te ver de longe. Vira a cara, finge que não li. Mas eu não vou mentir. Tá doendo lá no fundo. Sem você eu não consigo mais dormir. Vamos fazer assim. Melhor não me procurar, que eu morro de medo e te perdoar. Eu tô falando mal de você e você nunca soube fazer e eu. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo eu volto. Eu tô falando mal de você e você nunca soube fazer e eu. 100 mil com quem quiser eu aposto. Se ela bater o dedo eu volto. Ela não vale R$1, mas eu adoro. Vai
Não fale mais o meu nome, não me telefone. Por favor, não pergunte por mim. Vê se esquece o sono, se eu te ver de longe. Vira a cara, finge que não vi. Mas eu não vou mentir. Tá doendo lá no fundo, sem você eu não consigo mais dormir. Vamos fazer assim, melhor não me procurar. Porque eu morro de medo de te perdoar. Eu tô falando mal de você, e você nunca soube fazer. Cem mil com quem quiser eu aposto, se ela bater o dedo. Eu tô falando mal de você, e você nunca soube fazer. Cem mil com quem quiser eu aposto, se ela bater o dedo eu volto. Ela não vale um real, mas eu adoro. Aê! Moto, hein? E aquela senhora? Essa aqui é pro caboclo que acabou largado da mulher, rapaz. Aí o caboclo sofre. Liga pra ela e fala assim, ó. Por favor, não beija outra boca na minha frente, não. Respeita aí o luto do meu coração, que ainda não te superou. Fala comigo, bebê! É que só de imaginar você nas preliminares do sofá, você virando ouro pra outro na hora H. É melhor nem pensar. É que eu não tô querendo me autodestruir. Deixa pelo menos o meu coração te esquecer. Respeito o nosso fim, eu tô querendo me autodestruir. Deixa pelo menos o meu coração te esquecer. Mais um pouquinho, respeito o nosso fim. Ô, paixão! É que só de imaginar você nas preliminares do sofá, você vira um olho pra outro na hora H. Rapaz, é melhor nem pensar, viu? É que eu não tô querendo me autodestruir. Deixa pelo menos o meu coração. Respeito o nosso fim, não tô querendo me autodestruir. Deixa pelo menos o meu coração te esquecer. E atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, e salvou meu nome assim. Importante que ao vivo, cê me chama de beijinho. Atende aí, o Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, importante que ao vivo, cê me chama de beijinho. E quem se hoje não acreditaria, e o cachaceiro virou um homem de família. Troquei a noite pelo dia. E quem me viu, se hoje não acreditaria, troquei o bar e agora é só sorveteria. Só ele e ela, quem diria, que o cachaceiro virou um homem de família. Hey. Vamos ver quem tá falando comigo aqui. Oi, gente, lembrando também da causa que nós estamos fazendo essa live aqui hoje. Você que puder ajudar a gente, nós estamos arrecadando chocolate, ovo de Páscoa, bombom, qualquer coisa, ou alguma quantia de dinheiro, porque domingão a gente vai estar ajudando aí o pessoal, as crianças carentes, o pessoal que não tem condições de tomar.
soltar o suor aqui que eu tô, nossa senhora, suando mais que tampa de marmita. Ô moçada, pede moda aí também. E bom, eu peludo, eles colocaram cerveja aí pra você? Ô, entrar alguém aqui, Otávio, pode entrar ao vivo aqui? Leva uma cerveja pro peludo lá. Não, é filho, é botecão. Pode entrar ao vivo aqui. Vem cá atrás, leva uma cerveja pro peludo ali. É, beleza. Ô, vamos fazer uma moda? Qual que você quer fazer, Arthur? Aquela de sempre? Não, aí não. Ô, Lenilson, vamos naquela de sempre? Bora? Ô, agradecer também Lilia Mar, Casquinha, que doaram aí também, ajudando a nossa causa. Muito obrigado, viu? Tamo junto. Beleza? Daqui a pouco o povo vai dando aí, eu vou falando. Bora? É maior? Aô! Ei, essa aqui eu lembro lá da Fazenda Marques. Segura a bananinha! Hoje o meu telefone tocou bem cedinho ao me despertar. Notei que era em Querubã, pois a ligação chamava a cobrar. Assim quando completou essa ligação, notei sem demora a voz de um ex-amor que há muito tempo tinha ido embora. Ela me falou chorando, ó meu grande amor, por Deus me ajude. Nos braços de um canalha eu perdi a paz e a minha saúde. Meu coração magoado, todo o meu passado me fez se acordar. Quando a gente ama, a distância encurta e a saudade espanta. O primeiro voo para Campo Grande, e eu juro, querida, que vou te buscar. Amor, por Deus me ajude. Nos braços de um canalha eu perdi a paz e a minha saúde. Meu coração magoado, todo o meu passado me fez se acordar. Quando a gente ama, a distância encurta e a saudade expande. O primeiro voo para Campo Grande, eu juro, querida, que vou te buscar. Aê, modão apaixonado. E aquelas assim, ó. Essa moda aqui, ó, moçada. Olha como é que a lua tá bonita. Chama que acabou, que você ama demais ela. Senta na varanda, destampa uma cerveja. Fala pra mim, amor. Essa moda não é pra você não, mas umas modas chonadas. Agora, se você estiver sofrendo de amor, pega o telefone, fica olhando as fotos antigas dela, as fotos que vocês ficavam juntos, que é a foto na beira da praia. Abre uma garrafa de pinga, boiadeiro. Toura o som, hein? E canta assim, ó. Ela ligou terminando todo entre eu e ela. Disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos
todos pela janela. E pediu pra entender, encarar uma boba. É modelo, bebê. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer, usei esse abraço. E pra machucar, ainda brincou comigo. E se em poucas palavras, por favor, entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Em mim. E o tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi o convite do seu casamento, com letras douradas, um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor. Você olha bem no olho dela, Arthur, e fala assim, ó. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais sorte que esse amor. Oh, minha ilusão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo tempo eu não esqueço de te amar. Passo tempo eu não esqueço de você, minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. Chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. Vem meu céu, meu pão de pão, meu bem querer. Vem meu céu, meu pão de pão, meu bem querer. Canta aí de casa comigo, ó. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em pererê. Ai, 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 esse amor não faz assim. Esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai. Eu vou ficar guardado no seu coração. Na noite fria, solidão, saudade vai chamar meu nome. Eu vou ficar no verso triste de paixão. Em cada sonho de verão, no toque do seu telefone, você vai ver. Nunca vi essa nota na minha vida. Que nota que é essa?
Ei, que é isso aí? Oi? Walder Lima nos acompanhando. Fala comigo, bebê. É um prazer inenarrável tê-lo aqui. Isso que é gostoso, Brasil. Fala comigo. Obrigado, vovó, por estar acompanhando a gente aí também. Beleza? Vamos ver quem está conversando comigo aqui. Ih, rapaz, mas tá muito... Ué, então... Ô, gente, a galera tá falando que a live do YouTube tá diferente da do Insta. O que que acontece? No Instagram, nós estamos fazendo uma live com o celular, porque não tem como transmitir ao vivo pelo Instagram de câmera, entendeu? No YouTube e no Facebook, nós estamos transmitindo com duas câmeras, entendeu? Tá captado na mesa. Então, se vocês, assim, querem assistir um pouquinho mais qualidade, vai lá na Líder TV, segue a Líder. É com a mão direita, né? Com a mão direita, segue a Líder. Vai lá no Facebook e no YouTube da Líder, que a qualidade lá tá excelente. Beleza? Vamos pedindo moda aí também, gente. Ô, Lenil, seu celular tá travando, hein, filho? Pô, então, tem que pagar. Vamos fazer, ó. Queria agradecer aqui também, obrigado, velho, de coração mesmo. João Éder, muito obrigado, viu, também doou aqui pra gente R$150. Obrigado, viu, meu irmão, de coração mesmo. Samuca, Samuel Santeiro, muito obrigado por ajudar também. Alex Pasquino, não é por isso, é por isso, na verdade, é porque eu gosto mais de você, você é parceiro meu. Obrigado por ajudar também, viu, meu irmão? Tamo junto. E vamos ajudando aí, gente. É só me chamar no direct aqui. Fala comigo, bebê! Manda um abraço também pro Ivan Pado, lá de Franca. Meus pais lá em Franca também, Ivan e Cristiane. Obrigado por estar acompanhando aí, viu? Shopping do Real, obrigado também. Vamos fazer, é verdade. Falando aqui, Cristiane, o Shopping do Real também ajudou com o chocolate lá da loja também. Muito obrigado, que Deus abençoe, viu? Demais. Carlinha, como é que tá? Christian, muita gente cruzando. Lucas Estás, ô, Vó, oi, pra ver, tá chegando só gente boa aqui. Walter Neto, Netinho, obrigado, viu? Nossa, que saudade, rapaz. Tem que armar de cantar umas modas. Agora mesmo eu vou cantar umas modas aqui. Tem muita gente acompanhando eu aqui, rapaz. Nossa Senhora. Eu não vou dar conta de falar todo mundo. Fabão do Gás, fala comigo. Então as mulheres mandando os coraçãozinhos pra mim. Será que ela só tá comentando ou será que ela quer pra mim mesmo? É mentira, né? Eu não vou cair nessa de novo, não. O que nós vamos fazer agora? Vamos cantar moda, deixa eu só tomar um aqui. E bom, hein? Tô suor também aqui. Ô, vamos fazer uma moda aqui desse caboclo que eu gosto demais. Uma moda ajeitada. Eu vou fazer essa moda aqui, eu gosto mais de muitas modas dele. Eu vou fazer essa moda aqui, porque essa moda conta a minha história. Alô, Juliano César, onde estiver, que Deus Nossa Senhora Aparecida esteja aí do seu lado, meu irmão. Vamos lá. Você muito tempo teve tempo de ficar comigo. Dizia que com a voz só dava certo nos Estados Unidos. Jogava minhas voltas na mão, histórias tantas do seguro. Meu chapéu com a tesoura, quantos você tocou. Seu pai sempre dizia que eu era um tulhão vagabundo. Pau tchê tchê tchê. Porque só trabalhava por dia, apenas 8 segundos. Somos que na arena levei, os ouros que já me derrubou. Mas nenhum doeu mais que o dia que você me deixou. Canta assim, ó. Pinhão famoso agora eu sou, e ganho muitos troféus. Mas eu bebo sem um valor, e ver você me implorando amor. Aquele merda que eu era, e não podia comigo. Hoje você tem orgulho em dizer que um dia fui seu marido. Ré maior, ré maior, ré maior, ré maior. Tem os olhos da lua.
resolvi te amar. Oh, estrela, sorriu à toa ao me ver te beijar. Percebi que silêncio fala pela emoção. Uma estrada só é deserta aonde não há paixão. Abrace meu corpo inteiro, deixa a brisa passar. Nós não vamos pedir carona enquanto o sol não chegar. É estrada, nenhum caminho pra poder nos levar. Passarinho, passarinho, só constrói o ninho aonde puder amar. Quem nunca parou numa estrada pra fazer amor de madrugada? Quando ouvir o sol dizer pra lua que ela brilha tanto porque é apaixonada. Esse modo do Juliano César, boa, hein, rapaz? Ah, vamos atender os pedidos aqui. Eles pediram umas modas aqui que eu nem sei tocar esse trem, rapaz. Ah, Ana Silvana, Eduardo Costa. Bom, hein? Moçada, lembrando também que o Instagram, depois que dá uma hora de live, ele trava. Aí depois disso, nós começa de novo, beleza? Aí uma hora nós vamos dar um intervalinho para poder ir no banheiro, poder tomar água, poder pitar um cigarro. E aí, coisa de 5 minutos, nós voltamos, beleza? Rapaz. Eduardo Costa, pediram Eduardo Costa. Vamos fazer essa do Eduardo Costa. E o que tem do Eduardo Costa para nós fazer? Pediram nenhum, não? Não tem nenhum aí específico, não? Vamos fazer essa aqui, então. Ah? Então, eu não lembro a letra dela, mas nós vamos tentando. Gustavo Lima também errou, por que eu não posso errar? Moça, eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. Eu tenho só uma viola, moça, eu só sei cantar. E mais ou menos, hein? Moça, eu não tenho dinheiro, minha riqueza eu vou te contar. É um braço da viola, moça, eu só sei cantar. Ah, moça, se você parar um pouco pra me ouvir, em alguns minutos vai me descobrir e chegar no fundo do meu coração. Moça, eu já sei que o papo agora é só ficar, mas eu tô querendo mesmo em me casar. Se achar careta, eu te peço perdão, mas eu quero falar com seus pais e tirar sua mão. E o quê? E se você aceitar o amor de um violeiro, o meu coração vai ser seu paradeiro, eu e a viola e uma eterna canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar, o braço da viola vai me consolar até você abrir de vez meu coração. Seu coração. Seu coração. Pô, vamos fazer essa moda aqui que eles pediram. Eu tô rindo, mas é desespero. Tô mais fedido que segue em tiroteio rodando a cidade. Com medo de voltar pra casa e aguardar no passageiro umas garrafas de saudade. Tô enrolando na rua, bebendo rua por rua. Madrugada com vidro fechado, chorando que tudo que toca no rádio
parece maneiro. Pra zerar o sinal vermelho. Oh, oh. Três batidas no meu ouvido. Quando vieram bandido, falou perdeu, eu disse eu perdi mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. Ah, três batidas no meu ouvido, Arthur. Quando vieram, você tá no tempo, hein, não? Eu disse eu perdi mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. Só leva o carro e deixa as bebidas. Leva o carro, mas anda de a pé, escolar. Mas as bebidas vocês deixam. Aê, trem. Eu tô enrolando a rua, bebendo uma por uma. Madrugada com vidro fechado, chorando com tudo que toca no rádio. Parei no sinaleiro. Pra encerrar o sinal vermelho. Só vocês aí de casa. Três batidas no meu ouvido. Quando vieram o bandido, falou perdeu, eu disse eu perdi mesmo. Mas foi um grande amor na minha vida. Ah, três batidas no meu ouvido. Quando vieram o bandido, falou perdeu, eu disse eu perdi mesmo. Mas foi um grande amor da minha vida. Só leva o carro e deixa. Se estou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas em umas delas tem o show. Se dava na cama, vem o DJ tocar sua voz, falando que ama. Estou com S de saudade, cheio de balada. Mas em uma delas tem o show. Que se tava na cama, vem o DJ tocar sua voz, falando que me ama. Sextou com S de saudade. Sextou, bebê. Segundou, na verdade, né, peludo? Ah, segunda-feira brava. Agradecer também a Cidinho, o Túlio tá ali, um metro e meio de distância também, eles estão, que cederam o local aqui pra gente tá podendo gravar essa live. Muito obrigado. Cidinho, como é que é o nome da farmácia lá? Vamos fazer um merchan. Minas Farma, viu, moçada? Passa lá, confere, tem promoção, Cidinho? Aê, ó, que é isso? Só você chegar lá e falar, ouvir a live do Tulhão, tá entendendo? Qualquer medicamento lá vai sair por metade do preço. Já tô querendo demais, né, Cidinho? Ei, rapaz, mas eu tô numa tosse, rapaz, eu não sei se isso é corona, o que que é. Coroa, né? Ei, bom, hein? Vai ser difícil encontrar. Mas é bom. Pessoal acompanhando a gente, que muita gente foi pro YouTube ver a nós, né? Daniel Silva, obrigado, Danielzinho, acompanhando a nós. Ô, Rafael, obrigado, você foi embora, não ficou aqui, ué. Nós estamos tomando a Paradise outros aqui, obrigado pelo patrocínio. Beleza? Agora mesmo acaba... Tem uma moça aqui, a Carla, uma grande amiga minha, pediu uma moda aqui que você tá doido. Sonho de caboclo. Cowboy vagabundo, deixa a peãozada. Ei, Thales. Agradecer o Thales, meu primo também, Thales Soares, que formou meu chapéu. Obrigado, viu? Formação top demais. Vocês estão precisando formar chapéu aí? É só falar com o Thales. Angélis Fernandes também acompanhando a gente aqui. Todo pessoal. E lembrando também. Ah, mandou aqui, eu lembrei também. Daniela, a Dani Neves, obrigado também pela doação, viu? Tá ajudando na causa nossa aqui, mais uma. Obrigado de coração, viu? Que é isso? Tem, ó, tá de parabéns o pessoal que tá ajudando a causa. No dia que eu pensei nisso, eu mandei mensagem pra meio mundo. Falei, moçada, eu tô precisando disso aí, tal coisa. Moçada, meus amigos responderam na hora em cima da pinta. Os que não me responderam também, obrigado, né? Pelo menos vocês tirou um tempo pra escutar meu áudio de um minuto e meio. Tá bom, não pude ajudar, mas tá valendo, não é verdade, menino? Que vale a intenção. Bom de moda, então? Fala comigo, Marcelo Candiano, Gralão, fala comigo, Batuta ou nada? Zé Guilherme, ô, você viu, né? Shopping do Real lá de Franca tá patrocinando nós, sim. E vocês aí não querem patrocinar, né? César e Paulinho, boa pedida, hein? A Daniela tá mandando um beijo pro Ivan. Pô, na minha live, mandando um beijo pros outros, cara. Tem vaza, ô, Dani, ajuda eu. Daniela Moreira, ajuda eu, pelo amor de Deus, velho. Pô, tem algum filho de Deus pra abrir serviço aqui pra mim, porque...
Tô com o bico seco. Faz de posse que eu tô moço. É, corona. Aô, Chechênia! Vamos fazer moda? Vambora então. Ô, não tira a máscara não, tá? Eu fico de máscara aí, viu? Ô, gente, vocês perdoam a tosse aí, porque... Sabe como é que é, né? Passou aí. Beleza? Vamos fazer essa aqui então, ó. Essa moda eu queria dedicar pro pessoal lá de Franca que tá me assistindo. Daqui um jogo eu tô aí, hein? Vai ficar acordado até umas 5 da manhã, hein, mano? Pegar a van aí lá em Ribeirão Preto, carregada. Ei, gente, eles vão morrer com você, viu? Se a saudade não doesse assim, nem tão grande fosse a solidão, se eu pudesse gostar só de mim, te expulsava do meu coração. Se eu pudesse não ser como sou, aprendesse ao menos te odiar. Mas só sei sentir amor, você sabe que ganhou. Mas não vou me entregar. Agora lemos. Todos meus sonhos são teus, pois comigo você sempre está. Mesmo quando eu penso em Deus, eu só sei te lembrar, te lembrar. Se fosse preciso escolher em te amar ou poder te esquecer, sei que o meu coração pediria duas vezes você. Modão, atendendo pedidos também. Vamos embora de manhã. Eu não quero que me veja chorando. Vou levar toda a minha tralha, minha corda americana. Meu retrato fica na parede pra lembrar de quem te ama. Mas se acaso você quiser viver, vá na festa do peão. Vá nos bretes, um cowboy apaixonado tem você no coração. Foi você quem pediu pra eu escolher entre o rodeio e você. Pra eu escolher entre o roteiro e você. Atendendo mais um pedido também que a moçada pediu. Vocês lembram dessa moda? Nós tocamos ela muito. É uma moda que eu tive a oportunidade de gravar com dois grandes amigos meus, de Uberlândia, o Lucas Estácio. Vem acompanhando nós aí, deixa um alô aí pra nós, viu? Essa moda chama As de Cobras. Fazer um pedacinho dela aqui, que o pessoal pediu nos comentários ali também, encoramento, tem que afinar o violão tá uma beleza, né? Né? Mi maior, né? As de Cobras. Se você não fosse tão bonita, eu diria que a gente combina. Anotando os meus defeitos, eu seria um par perfeito pra você. Se você não fosse meu oposto e não criasse as regras desse jogo,
Eu diria, olha só que ironia, acabei de perder. Apostei todas as fichas em você. Quando acreditei no seu amor, você me rescatou. Como se fosse carta fora do baralho. Agora entra na fila e pega a senha. Eu sou um as de copas na mão de quem nasci. Quando acreditei no seu amor, você me rescatou. Como se fosse carta fora do baralho. Agora entra na fila e pega a senha. Liga no outro dia que eu reservo o horário na minha agenda. Horário na minha agenda. Lucas Seis e Taz, obrigado, meus meninos. Lucas Seis e Taz também tem aquela deusa assim, Ré maior, né? É pra chorar, eu choro. Aí choro sozinho embaixo do chuveiro. Ninguém vive, nem vai ver meu desespero. Saiba que esse gosto eu nunca vou te dar. É pra chorar, eu choro. Quem me vê na rua diz que eu sou de aço. Ninguém sonha a metade do que eu faço. É questão de tempo, eu sei que vai passar. Se é pra chorar, eu choro. Se é pra chorar, eu choro. Se é pra chorar, eu choro. É muita moda boa, né? Essas modas tava fazendo um pedacinho delas. Vai pedindo moda aí, gente. Deixa eu ver o povo tá pedindo aqui. Ei, saudade. Múbia, top. Obrigado, viu? Gislene também, obrigado, viu? Ajudou nós a divulgar a live aí. Lucas Colchão, paga eu, fi. Oh, ó o Lucas Colchão aí, ó. Fala no meu ouvido aqui que eu falo pra ele. Ô, oh, Amanda, Mandinha, obrigado por estar acompanhando a gente. Yasmin, minha comadre, obrigado, viu? Obrigado por ter ajudado nós aí, todo mundo. É, aí é moda demais, moda boa demais. Leandro Pimenta, ô Pipi, fala comigo. Batuto ou nada? Laisa, obrigado também pela força, viu, meu amor? Obrigado, tamo junto demais. Opa! Isso, tem muita gente aqui. Samira, Samirinha, beijo, viu? Obrigado por estar acompanhando a gente aí também. Oba! Ô, a live tá ruim, o João Vitor lá de Santo Maio falou assim, agora pode começar a cantar. Tá ruim? Eu vou falar ao vivo. Eu falo. Ô moçada, vamos pedir moda aí pra não poder cantar, olha. Vamos fazer umas modas aqui, quer ver? Fernando Souza. Aô, Fernando Souza. Toma aqui tomando uma gelada. Tomando uma bruma. Abraço, Fernando Souza. Fernando Souza, um grande amigo nosso. Beleza, legal. vamos fazer agora mesmo. Meu violão tá muito desafinado? Deve ser corda nova, né? Vou fazer só essa aqui. Oh, qual é o minuto de tempo de live que nós já tem? Hã? Quanto? Meia hora? 40 minutos? Fernando Souza, essa moda aqui vai pra você, boiadeiro. Essa moda aqui, ó, eu chorei demais escutando essa moda, bebi muita pinga escutando essa moda aqui, ó. Estou sozinho, livre outra vez. O amor se desfez, não deu em nada. Você e eu, tudo aconteceu, não foi nada mais que um degrau na escada. Pensamentos absurdos caiu no meu mundo. Ainda estou sentindo a falta de você.
Eu sei que não tem jeito, não tem nada a ver. Eu tenho simplesmente que seguir a minha estrada. Quem sabe eu acho alguém pra me fazer feliz e queira tudo aquilo que você não quis. E saiba dar valor ao meu amor e que me queira ver. Não tem mais volta, foi ponto final, quebrou o cristal. É, Arthur, já não tem mais você. Pensamentos absurdos carre o meu mundo. Oh, ainda estou sentindo a falta de você. Eu sei que não tem jeito, não tem nada a ver. Eu tenho simplesmente que seguir a minha estrada. Quem sabe eu acho alguém pra me fazer feliz e queira tudo aquilo que você não quis. E saiba dar valor ao meu amor e que me queira. Pensamentos loucos que tomou essa minha solidão. O sonho disse não. Ainda estou sentindo a falta de você. Eu tenho simplesmente que seguir pra minha estrada. Quem sabe eu acho alguém pra me fazer feliz e queira tudo aquilo que você não quis. E saiba dar valor ao meu amor e que me queira. E queira ver. Aê, Fernando Souza, boa. Pô, qual, como é que nós tá aí? Nós estamos acompanhando aí no YouTube ou no Facebook, os dois? Como é que nós tá? Bom demais? Como é que tá o Facebook? Visualizações, como é que estamos? Bombando? Daqui a pouco, né? 10 minutinhos, nós vamos rolar o intervalo. Fechou? Moçada, vai pedindo moda aí. Enquanto eu vou cantando, eu vou bebendo. Igual aquela moda que fala do Jadjats lá. Como é que é? Eu não lembro a letra, mas... Não lembro as notas, senão não ia fazer ela. Beleza? Mas vamos fazer outra. Bora! Que é isso, hein? Boa também, vamos fazer daqui a pouco. Vamos fazer ela. Rapaz, eu preciso de um intervalo. Sério mesmo. Agora mesmo, vamos chamar o intervalo já? Ô moçada, vamos dar um intervalo aqui de 5 minutos. É só pra nós ir no banheiro, afinar o violão e já vai ver. Não sai daí não, nós estamos voltando. 5 minutinhos. NetSpeed, o melhor da TV a partir de R$ 39,90. Mais de 80 canais. NetSpeed, ligue 106-35. Seja você também parceiro da Líder TV, viu? Olha, você de São Sebastião do Paraíso, da região, do Brasil e do mundo, você pode estar junto com essa equipe que tem muita coisa boa para mostrar. Venha você também. Líder TV chegou para arrebentar, enxada na concorrência. Não? Sou eu! Eu estava morrendo de saudade de vocês que não aguentava mais e voltei trazendo novidade de dar água na boca. Na Ed Delivery, você encontra o exclusivo macarrão na chapa, deliciosos lanches, que são a maior gostosura e estão dando o que falar. Encontre o Ed Delivery no app Uai Rango ou pelo WhatsApp 99209-2173. Não perca a super promoção do mês. 2 lanches por R$15, podendo ser Ed Burger, Ed Salada ou Ed Frango, você escolhe. Nos encontramos lá, hein? E
pioneira na transmissão HD em São Sebastião do Paraíso. A única emissora a transmitir de forma simultânea duas congadas em alta definição e som estéreo. Em março, a Líder TV prepara uma nova grade de programação. Jornalismo em dose dupla e ao vivo, esporte, cultura caipira, entrevistas e muito mais. A partir do dia 2, aqui na Líder TV. Está em dúvida? Então, segue a Líder. NetSpeed, internet fibra ótica a partir de R$69,90, sem franquias. NetSpeed, ligue 106,35. Alô, meus amigos, esta é a Líder TV. Aqui você acompanha um jornalismo de credibilidade. Segue a Líder! NetSpeed, o melhor da TV a partir de R$39,90. Mais de 80 canais. NetSpeed, ligue 106,35. Sou eu! Eu estava morrendo de saudade de vocês que não aguentava mais. E voltei trazendo novidades de dar água na boca. Na Ed Delivery, você encontra o exclusivo macarrão na chapa, deliciosos lanches que são a maior gostosura e estão dando o que falar. Encontre o Ed Delivery no app Uai Rango ou pelo WhatsApp 99209-2173. Não perca a super promoção do mês. Dois lanches por R$15, podendo ser Ed Burger, Ed Salada ou Ed Frango. Você escolhe. Nos encontramos lá, hein? Pioneira na transmissão HD em São Sebastião do Paraíso. A única emissora a transmitir de forma simultânea duas congadas em alta definição e som estéreo. Em março, a Líder TV prepara uma nova grade de programação. Jornalismo em dose dupla e ao vivo, esporte, cultura caipira, entrevistas e muito mais. A partir do dia 2, aqui na Líder TV. Está em dúvida? Então, segue a Líder. NetSpeed, internet fibra ótica a partir de R$69,90, sem franquias. NetSpeed, ligue 106,35. Alô, meus amigos, esta é a Líder TV. Aqui você acompanha um jornalismo de credibilidade. Segue a Líder.
Ô, Leandrinho, entra ao vivo aqui, pluga meu cabo aqui pra mim, por favor. Leandrinho DJ, moçada, quem quiser contratar, viu? Leandrinho, qual que é o contato que eu vou passar aqui ao vivo, não é? 99191-1762, Leandro DJ, DJ Leandrinho, viu? Só falar com ele aí, que traz tudo quanto é trem, iluminação, tal de coisa. Pô, vocês estão vendo aqui a luz verde lá no fundo? É, nós estamos fazendo homenagem ao pessoal da saúde, né? Então, verde, o pessoal da saúde também está trabalhando arrojadamente aí em questão dos coronavírus. É o povo que mais trabalha, né, rapaz? Tá na correria aí. E fica em casa, moçada, tá vendo? Não precisa sair pra tomar cerveja na rua. Toma cerveja em casa, escuta uma live nossa. Beleza? Ô, pega meu copo lá pra mim também. Lá em cima da mesa lá, por favor. Eu esqueci lá, ó. Beleza? Vamos fazer umas modas então? Bora! Em cima da mesinha mesmo, Lilian. É beleza esse picacho aí. Obrigado, viu? Vamos lá, né? Querendo o pedido da galera. Olha, meu, você tirou o celular daqui, eu vou ver que o povo tá pedindo que jeito. Tomou uma golada. Pô, tem como vocês fazer um pouquinho de que a voz fala pra mim? É o que a firma pagou, a líder. Aí, ó. Maurição da Fescar também, Maurício, Fescar, obrigado. Tá junto com a gente aí, viu? Vai acompanhando mais aí. Beleza? Vou falar um pra você. Concordo. É mais um gole de cerveja que desce amarga a saudade que não dá trégua. Enquanto eu acho que eu tô esquecendo outro carro, encosta um carro do desgramado. Já desce aumentando volume. Meu ponto fraco é essa moda. Você chegou tocando. Deixa esse porta-mala, moça, a coisa tá ficando feia. Cê tá gabando com a minha sexta-feira. E quanto mais eu choro, mais eu bebo, mais eu gasto, mais. Deixa esse porta-mala, moça, a coisa tá ficando feia. Cê tá gabando com a minha. E quanto mais eu choro, mais eu bebo, mais eu gasto, mais eu devo. Obrigado, viu? Volta lá e põe a máscara e a luva, viu? E essa boca aí, ela só fala também beija, beija. Eu sei que beija. E essa boca aí, ela só fala também beija, beija. Eu sei que beija. E essa boca aí, ela só fala também beija, beija. E essa boca aí. E agora tá distante, vai. Vai fazer isso com os outros. Aí vou falar pra você, Morena. Tudo que vai volta, ai, ai, ai. Quem abre também fecha a porta. Te beber foi a dor mais doída que eu senti na vida. Sem você dor e bebida na ferida. Te beber foi a dor mais linda que eu senti na vida. Sem você joguei bebida na ferida. Que bom que o álcool cicatriza. Vale a pena eu gostar de você. Vale a pena eu parar de viver pra te amar. Vale a pena eu dormir mais tarde. Vale a pena toda essa saudade. Será que compensa eu largar minha rotina de cachaça pra te ver lá em casa e fazer vários nada, nada?
já tá meio caminhando. Se parar é prejuízo entre uma noite e outra. Eu vou correndo risco de quebrar a cara. Pra quem já teve o coração quebrado, um brincadinho é nada. Já tá meio caminho andado. Se parar é prejuízo entre uma noite e outra. Eu vou correndo risco de quebrar a cara. Pra quem já teve o coração quebrado, um brincadinho é nada. Pra quem já teve o coração quebrado, um brincadinho é nada. Nunca toquei essa música na minha vida. Eu acho que é Ré maior mesmo. E se eu dissesse que está tudo bem, eu estaria mentindo pra você. A marca do sol da aliança do meu dedo mostra que ela me deixou tem menos de um mês. Na cama ainda tem o cheiro do shampoo. Na mente ainda tem ela usando aquele baby doll azul. Por isso, essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa. E jurou na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa. Se ela não voltar pra mim, esse mundão pode acabar agora. Arrô, Lenisso! E se eu dissesse que está tudo bem, eu estaria mentindo pra você. A marca do sol da aliança no meu dedo mostra que ela me deixou tem menos de um mês. Na fronha ainda tem o cheiro do shampoo. Na mente ainda tem ela usando aquele bebidol azul. Então por isso essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô na minha cheirosa. E juro na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô na minha cheirosa. Se ela não voltar pra mim, esse túnel vai morrer agora. Denilson, essa aqui é muito boa, nós tocava antigamente, faz o solinho, ó. Tá em cima da mesa de som. Arrô! Segura a chave, avião! Alô mãe, alô pai, alô tio Rogério, Rafa, Ronan, fala comigo. Você morava no meu coração e o tempo todo a chave tava em suas mãos. Pra entrar e sair quando quiser e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração. Vá morar no beco da decepção. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi despejado do quê? Você foi despejada do meu coração. Vá morar no beco da decepção. Você foi na minha vida a pior
melhor de todas. Inquilina, você foi na minha vida a pior. Inquilina, e você foi na minha vida a pior. Inquilina. Inquilina, que inquilina ruim é essa, hein, rapaz? Entrou só pra atrapalhar o negrão. Mandar uns abraços aqui, ô Túlio, sua irmã entrou aqui, ó. Thaís Bisco, Thaís, o Túlio tá aqui com nós, viu? Xará, tamo tomando aqui, conversando borracha, cantando umas monas. João Vinícius, ô João, você vai ajudar na causa também? Chocolate, alguma coisa? Eu ia falar do lado político, mas não vou falar, não. Tá ouvindo, viu, João Vinícius? Abraço, um abraço pra Fabiana, pro Felipe, na Manu aí. É mais tem aqui? A moçada acompanha nós, a moçada entrou tudo de novo aqui, ó. Tá vendo nós? Oliana, obrigado, obrigado. Licença, Luiz e Maurílio, vamos fazer essa. Dani Duarte, ô Dani, tudo bem? Não respondeu mais, hein? Mesmo? Que pessoal? Você? Vanessa, obrigado por acompanhar nós, viu? Vanessa também é que vai fazer uma maquiagem em mim na gravação do DVD. Ô Vanessa, obrigado, viu? Por estar acompanhando a gente aí. Tia Helena Alto Socorro, fala Grilo. Tudo ok ou nada? Rogério Leite, fala Chorão, tudo ok? Heloísa, minha prima, também acompanha nós. Theo Mendonça, fala Daniel. Firme ou nadou? Estamos precisando marcar aqui a picanha lá no rancho, hein? Ah, estamos dentro. Rapaz, tem um pessoal bom vendo nós aqui. Eu não sei se vocês estão vendo porque eles não têm nada para fazer. Ou vocês estão vendo porque vocês estão gostando da moda mesmo. Eu não sei. Que bom, Lenin, pode falar que eu estou escutando. Não tem opção, né? Nós escolhemos um dia que não tem nada, né? Viu? Leandrinho dele ali também, aos seguidores do Leandro, DJ Leandrinho também acompanhando a gente, toma um gole desse querosene. Ei, Leandrinho. Ó, Angélica também da Panificadora Universal também ajudou a gente, contribuiu aí. Obrigado, viu? Tem muita gente para agradecer aqui, no final eu vou agradecer todo mundo que tá doando, tá beleza? A gente não pode pagar isso não, só Deus para pagar isso aí. Nós vamos fazer uma Páscoa dessa criançada diferente, se Deus quiser. É ou não é, Denilson? Hã? Não? Denis Lima. Bom demais, né? O que nós vamos fazer agora? O que vocês querem cantar? Hã? É verdade, é verdade. Todo domingo às 11 da manhã tem um programa no 3 com o Tulhão na Líder TV. Acompanha nós lá, segue a Líder. Vamos estar falando, ó, programa recheado de coisa esse domingo, especial de Páscoa. Acompanha lá que vocês vão ver. Vamos estar comendo um peixinho, porque não pode Semana Santa, mas não costuma comer carne, né? É só peixe, né, dentro. Não é verdade? Tchau Carreiro? Ô, Lenils, vamos fazer aquela do Tchau Carreiro? Bora, Lisão, Lisão. Aí, essa moda aqui eu queria dedicar pro pessoal lá dos Marques, o Raikos também, que está acompanhando a gente, a Raíssa. Um beijo, viu, Raíssa? O Raikos também está ajudando a gente na causa aqui. Papelaria Mara, é isso. Se eu não estiver errado, vocês me corrigem aqui, por favor. Muito obrigado também, viu, Raikos? Bora lá então nessa moda aí. Quem tem paixão tem saudade, quem não tem passa a vontade. Onde está agora a mulher que amo? Será? Será que está sozinha ou acompanhada? Só sei que aqui distante eu estou morrendo, morrendo de saudade dela no mundo de lágrimas.
Meu Deus, mande que o vento encontre com ela pra dar minhas tristes notícias ao seu açoite. Dizer que por não estar abraçado com ela eu choro meu pranto escondido no colo da noite. Meu Deus, eu morro por ela e a ausência dela provoca meu choro. Ela é a luz que me ilumina, eu sou da minha sina, minha estrela de ouro. Rasgo o dedo, Levisson. Dá pra nascer um cara pra tocar violão igual eu, né, Dor? Violento demais. E aquela senhora, luz da minha vida, mulher adorada, dona dos meus erros, volte aos meus braços, suplico chorando em nome do amor. Serei seu marido, amante ou escravo que você quiser. O que eu não posso é continuar esse mundo de dor. Sem você comigo, a vida é castigo, tudo é solidão. A noite em meu leito, paixão e despeito me impede dormir. Por isso eu peço seu breve regresso, tenha compaixão. Ou serei o homem mais triste da terra sem você aqui. Minha pobre vida já não tem sentido. Sou barco perdido no mar de tristezas, sem o beijo seu. Traga-me seu corpo para os meus abraços. Mate o meu cansaço, ilumine meus passos, pelo amor de Deus. Ei, modão apaixonado. Ei, moçada. Manda um abraço também meus amigos Santana, tá? Santana, grande amigo meu. Violão do Santana tá aqui conosco. Obrigado, viu, Santana? Tamo junto demais. Mandar um abraço também pros meus amigos que devem estar acompanhando a gente aí. Bruno Dias e Alex. Também gravamos um programa com eles semana passada. Deve estar acompanhando aí. Se não estiver acompanhando, um abraço mesmo assim, meus grandes amigos. Manda um abraço para todo mundo. Jean Carlos, Ramon, Rony, Mauro. Todos cantores da região aí, beleza? Lucelena Alves, de Barra da Corda, Mato Grosso. Alô, meu Mato Grosso querido, acompanhando aqui nós também. Ô, Corona. Eu tô numa tosse, rapaz. Eu não sei o que é isso, não. Tiago Viana também. Tiagão também acompanhando a gente. Tiago Viana com você. Obrigado, viu, meu irmão? Tamo junto demais. Alô, sonoplastia. Tira a campainha e dá um grau na minha voz no ponto aí pra mim, por favor. Beleza? Vamos, o que mais que eu tinha que falar? Tem que falar mais coisa. Ô, Peludo, fala aí, o que mais tem pra falar? Tem alguém pra mandar abraço? Alguém pra pedir moda? Hã? Alô, Santo, como diz o Fernando Souza, São Tomás de Aquino. Pessoal de São Tomás também acompanhando a gente, Jacuí, toda a região. Também todo o pessoal de São Sebastião do Paraíso, toda a vila aí, Vila Moschione, São Pedro, Centro, Mocoquinha, Vila Mariana, Portal do Zipê, Nascente do Sol, Mediterrâneo. Hã? Marcelo Moraes, ô Marcelo Moraes, obrigado, viu, Tamaraty. Todo o pessoal aí, muito obrigado, Paraíso inteiro acompanhando a gente, obrigado pelo carinho de verdade de todos vocês, viu? E lembrando também que a nossa live está com uma causa muito nova também, você que quer ajudar a gente aí, alguma quantia de dinheiro, chocolate, caixa de bombom, ovo de Páscoa, ajuda a gente ainda em contato aí no direct no Instagram, entra em contato aí com a TV, que nós vamos doar
esse chocolate aí arrecadado para as crianças carentes nesse domingão de manhãzinha. Nós vamos chutar os dedos de Coelho da Páscoa e vamos sair aí distribuindo, viu? Oi, Paulo Henrique Xavier, um abraço, meu irmão. Obrigado, viu? Michele Renata. Michele Renata de Umuarama, Paraná. Umuarama? Ubuarama? Umuarama. Tô igual o Gustavo Lima pra falar o Batichute lá, né? Umuarama, Paraná. O pessoal do Paraná também acompanhando nós. Paraná tem que ter a moda boa do Zé Henrique, né? Paraná querido, sua terra e seu povo. Ei, aqui conhece de moda, boiadeiro. Aqui sabe. Ô, quer pedir alguma moda aí, Xará? Algum cantor? Você quer pedir alguma coisa? Ei, Marília Mendonça, eu choro, cara. Quando eu toco Marília Mendonça, eu choro. Hã? Vamos sofrer. Marília Mendonça, eu só não gosto de cantar aquela. Não vou cantar, é que eu não sei cantar ela, mas é que ela. Vou ser sincero com você. Acho que pra mim já deu. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você corre pra sala. Já nem se importa mais saber o que eu sinto. É isso aí, essa moda me faz lembrar de muita coisa. Olha aqui o romântico. Essa moda, olha aqui o romântico, foi a primeira moda. Foi a moda que lançou o Túlio José para as plataformas de sucesso aí, para todo lugar. Você lembra daquela festa que nós fizemos lá na aldeia, né, Andrei? Ah, e aqui? Eu sou tão doido. Vou contar pra vocês, eu tô ficando pronto, eu gosto de contar a história. Eu sou tão doido que eu fiz uma festa lá na aldeia, a R$30, entrar, beber cerveja à vontade, comer carne. Costela, pão de peito à vontade. Tô devendo até hoje. Tô mesmo, é verdade. Ô, mandou um abraço também pro Fabrício Fiori, que tá aqui na cidade, ficou de gravar o vídeo pra mim. Obrigado, viu, Fabrício? Tamo junto, viu? Essa é a nossa amizade, viu? Beleza? Tem que agradecer os amigos, né? Fala, quem mais tem que agradecer aí? Fala. Você lembra daquela camiseta? Ei, camiseta, hein? Vamos fazer uma da Marília Mendonça? Vamos fazer... Acordei mais uma vez embriagado, e o seu cheiro indignado na minha roupa. Só fica o resto do seu beijo na minha boca. Você deu conta, o coração entrou na boca. A minha saudade já tinha tomado rumo na vida, mas desandou com a sua ligação perdida. Ah, faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei, parei no seu colchão. Chega apaixonado, sai arrependido. Amar por Deus só me dá prejuízo. Faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei, parei no seu colchão. Chega apaixonado, sai arrependido. Amar por Deus só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Meu Deus do céu. Só ficou o resto do seu beijo na minha boca. Você deu quando o coração entrou na boca. A minha saudade já tinha tomado um rumo na vida, mas desandou com a sua ligação perdida. Ah, faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei lá no seu colchão. Chega apaixonado, sai arrependido. Amar por Deus só me dá prejuízo. Faltou coragem pra dizer que não. Baby, liguei lá no seu colchão. Chega apaixonado, sai arrependido. Amar por Deus só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Chega apaixonado, sai arrependido. Amar por Deus só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Aê, moda, hein? Oi? De Manaus? Janderson Castro de Manaus acompanhando a gente. Rapaz, eu tô internacional, hein? Que é isso? Janderson Castro de Manaus. Obrigado, Manaus, Palmas. Do sul de Minas pra Manaus. Lembrando também que vamos, lembrando de Manaus, Palmas, vamos cantar uma da Henrique Juliano também. Vocês sabem alguma nova deles?
Eu vou tocando aqui, vocês acompanham, né? Ô, oh, o que você quer do... Vamos fazer uma boa, Deus. Essa é boa, né, Deus? Tá, não é? Tá fácil, né? Alô? E aí, bora me tomar uma? Aonde? No boteco tá ali na esquina de casa. Você, eu acabei de terminar. Se eu beber, eu vou chorar e vou ligar. Vou, mas eu não vou beber. Vou, mas eu não vou beber. Oi, bebê, oi, bebê. Alô, bebê, bebê, deu falta de você. Alô, bebê, bebê, deu falta de você. Alô, bebê, bebê, deu falta de você. E alô, bebê, bebê, deu falta de você. Alô. E aí, bora me tomar uma? Aonde? No teco ali na esquina de casa. Vamos, eu acabei de terminar. Seu bebê, eu vou chorar. Eu vou ligar, rapaz. Eu vou, mas eu não vou beber. Vou, mas eu não vou beber. Vou beber, vou beber. Alô, bebê, bebê, deu falta de você. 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 Alô. Oh! Puta merda, essa moda é boa, hein? Essa moda é boa demais. Eu não lembro cantar ela direito não, mas nós vamos cantar ela, né? Seu olhar sempre está muito longe, em um lugar que se chama solidão. Chego a pensar que você se esconde da minha paixão. Vai subir não, hein, moçada? Eu vejo o sol se afastando no horizonte. Igual você que se escondeu de mim. Santos Night, hein? Você deve estar com medo de contar que seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Eu vejo o sol se afastando no horizonte, igual você se escondeu de mim. Não sei porquê o amor que era, fala comigo, foi ficando assim. Você deve estar com quê? Com medo de contar que seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Qual que nota que vai agora, hein? Eu não sei, filho. A gente sente quando tudo acabou, quando o engano da paixão sumiu. Um sentimento, não sobe não, só teu coração descobriu. Oh, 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 você deve estar com medo de correr
que seu amor por minha... Ai, meu Deus. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Rapaz, toquei bem essa. Denis Menezes, um alô pra você também, meu irmão. Acompanhando a gente, viu? Obrigado. Deixa eu olhar no Instagram aqui também que tá. Ô, Denis, filma aquela lua ali pros outros verem como é que a lua tá bonita. Já filmou? Filma de novo. Pro povo ver a lua. Ei, essa lua desse jeito aí, hoje é dia de fazer amor no mato. Ei, trem. Ah, de novo? Você não escutou ela, né? Ai, meu Deus, vixe, tem muita gente aqui. Jéssica Maeiro, obrigado, viu, Jéssica. Felipe Barbosa, obrigado. Gui, fala comigo, boiadeiro. Firma nada. É, deixa eu ver quem mais tá falando comigo aqui. Ellen Larissa também acompanhou nós. Bruna Corsa também acompanhou nós. Ô, Bruna. Bruna. Luiz Rodrigo Corrêa também acompanhando a gente ao vivo. Essa moda aí. O Arthur escutou. Alô, alô. Alô, tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? Te filmando, eu tava quieto no meu canto. Cabelo bem cotado, perfume exalando. Daquele jeito que eu sei. É, o Arthur gosta do pagodinho, filho. Essa é boa, hein? Você tá doido? Falando no pagode, vamos fazer aquele sambinha, Lenils? Segura as meninas, pra moçada que gosta do samba. Arrasta os trem da sala. Se você tiver na sala aí, põe a cerveja, o copo de lado. Passa a mão na morena. Cheia de mania, toda dengosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim. Dominar o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Quero te deixar, você não quer. Não quer. Então me ajude a segurar essa vaga, gostar de você. Então me ajude a segurar essa vaga, gostar de você. Digi, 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 digi. Segura, se estou na sua casa, quero ir pro cinema, você não gosta. No motelzinho, você fecha a porta. Então me ajude a segurar essa barca, é gostar de você. Então me ajude a segurar essa barca, é gostar de você. Digi, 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 digi. Digi, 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 e, e, e. Digi, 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 e. Digi, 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 e, e, e. Digi, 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 e. Digi, digi, e. Boa banda, não é? Meu violão parou também. Será? Ninguém reclamou do violão na live aí, não? Cortou. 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 Só meu fone que tá chiando. Qual que é a moreca? Saiu mesmo, não. Ô, oh, volta minha voz também no fone, que eu não tô tendo voz nenhuma aqui. Por favor. Eie, eie, eie. Agora ficou lindo, Tades. Lindo. Alguns probleminhas técnicos, gente. Beleza? É assim que acontece mesmo.
Lembrando de novo que você quiser doar, é só mandar mensagem no direct do Instagram, hein? Manda mensagem na TV, na Líder aí, no contato da TV. Nós passa para recolher as doações. Nós estamos aceitando chocolate, entendeu? Bombom, ovo de Páscoa, alguma continha de dinheiro, tá ok? Beleza? É? Já? Nós vamos fazer 2 horas? Hã? Mais 10 minutos para terminar? Bom demais, né? Ó, antes de terminar a live, então, queria agradecer a todo mundo presente aqui, os meninos que vêm trabalhar arrojadamente. Primeiro, agradecer os meninos que acompanham eu nas viagens, nas estradas, né, no Mover Bem, mais ou menos, por exemplo. O Arthur, baixista, obrigado, Arthur. Lenils também, os meninos que saíram de casa, deixou a família em casa para ajudar a gente aqui, não está cobrando um centavo. Também os meninos, Thales e o Leandrinho. Obrigado, DJ Leandrinho. Obrigado, Thales. Está todo mundo aqui pela mesma causa. Ninguém está cobrando um centavo, ninguém está cobrando nada. Saiu de casa, deixou família, tudo lá. Veio aqui só para a gente poder estar fazendo essa live. Agradecer os meninos. Veio que pegou o coronavírus. Veio aqui também. Fala de novo que eu estou sem fone. Ó, agradecer também os meninos da Líder TV, o Terlone, que está lá na sede da TV. No Master, lá trabalhando arrojadamente também. Obrigado, Vitor Lone. Agradecer também o Peludo. Tem como filmar o Peludão? E filmei. Vamos aparecer o Peludão. Né? Peludão, além de programar tudo aqui, seu diretor geral nosso, trouxe o violão dele aqui para ficar de cenário aqui. Né? Agradecer o Denis também. O Denis que está na câmera aí, trabalhando junto com a gente também. E lembrando, gente, que nós viemos aqui para gravar essa live. Ninguém está cobrando nada, ninguém está ganhando nada com isso. Nós viemos só tomar uma cerveja mesmo, né? Cantar umas modas. Agradecer a Cidinha também e o Túlio, né? Cidinha, obrigado, viu, por ter cedido a casa aí para nós, tá? Deus possa abençoar vocês. E além de tudo, além da Cidinha doar a casa para nós fazer essa bagunça que tá aqui, a Cidinha ainda ajudou também nessa causa nossa, vai doar muita coisa ali pra gente também. Obrigado, viu, Cidinha? Nós não conseguimos pagar isso não, só Deus para pagar isso aí, tá bom? Obrigado. E vocês aí de casa também, muito obrigado, pessoal que tirou 2 horinhas para assistir a gente, beleza? Que Deus do céu possa abençoar todos vocês. Obrigado. É como eu sempre digo, Nossa Senhora da Aparecida, mais uma vez abençoando a gente. Fala comigo. E amanhã, que hora? Amanhã, a partir das 8 horas, tem a live do DJ Leandrinho também, rapaz. DJ Leandrinho fazendo a live dele lá. Vocês acompanham lá no seu Face, Leandro? No Face e no Instagram do Leandro lá. Beleza? Matheusano, Rafa Henrique, Rob Sericado, uma galera lá. E o DJ Leandrinho também. Beleza? Obrigado aí, então, todo mundo. Vamos fazer uma saideira para nós ir embora, então? Oi? Também, o pessoal, os caminhoneiros também, viu? Agradecer vocês também. Frentista, pessoal do supermercado, pessoal da farmácia, farmacêutico também. E também todo mundo, os pessoal, os médicos, paramédicos, enfermeiros, todo o pessoal trabalhando arrojadamente aí. Muito obrigado a vocês que têm assistido nós, viu, moçada? Tá bom? Brasil inteiro assistindo, rapaz. Pô, vão lá de Manaus, do Paraná, Curitiba, todo o pessoal acompanhando nós aí. Obrigado de coração mesmo, viu? Tamo junto demais. Vocês querem pedir a saideira aí? É, Denis. João Batista acompanhando a gente aí também. Obrigado, João Batista. Tá acompanhando nós aí. Vamos fazer agora. O pessoal tá pedindo João Paulo e Daniel, vamos fazer essa moda João Paulo e Daniel, rapaz. Nossa, eu gosto demais, viu? O pessoal que tá acompanhando eu aqui, eu vou. Ah, ó, assistindo João Paulo e Daniel, eu bebo muita cachaça, viu? Bebi muita cachaça assistindo João Paulo e Daniel, mas muita mesmo. Quem? Vinícius? Inês Souza e Marcos Sintra. Bruna Cors, fala comigo. Fala comigo, bebê. Vamos fazer uma do João Paulo e Daniel. Vamos fazer, bora? Vamos fazer essa aqui maior. Outra vez cheguei tarde. Você quer saber por onde andei? Quase morto
de saudade. Meu amor, pra você eu guardei meu coração. Carregado de amor, tendo que se ausentar, abatido, só penso em voltar. Se estou longe daqui, não importa o prazer, seduzido, só penso em você. Então se solta, faça o que eu faço, me dá um abraço, cuida de mim. Pra que ciúmes, sou todo seu, vem pra beijar quem nunca te esqueceu. Carregado de amor, pelo que se ausentar, abatido, só penso em voltar. Se estou longe daqui, não importa o prazer, seduzido, só penso em você. Então se solta, faça o que eu faço, me dá um abraço, cuida de mim. Pra que ciúmes, sou todo seu, vem pra beijar quem nunca te esqueceu. Boa demais. Vou agradecer a todo mundo. Se eu esquecer alguém, vocês me perdoam. Casquinha, o Wendel da Lilia Mar, João Éder, o Rafael e a Fernanda do Rancho Alegre, a Dani Neves também, o pessoal da Cacau Show. Cacau Show, muito obrigado também, trabalhando com nós, viu? Net Speed também trabalhando arrojadamente junto com a gente. Maurício Fast Car, Alex Pasquini, meu grande amigo, obrigado. O pessoal Washington lá da farmácia também, obrigado por ter ajudado, tá? De coração. Todo o pessoal, se eu esquecer alguém, vocês me perdoam aí, que nós vamos falar no meu programa domingão, nós vamos falar de todo o pessoal que ajudou a gente. Beleza? Rafael da Paradise Ups também patrocinou a gente aqui. De coração, muito obrigado, viu, meu irmão? Se inscreve no canal da Líder lá, procura no Facebook, Instagram, YouTube, tá beleza? E não se esqueça também, aí o pessoal que tá me acompanhando no Instagram, e no meu YouTube lá também, Túlio José, e no Facebook, para acompanhar tudo que tem de novidade, acompanhar as coisas novas que tá saindo aí, vídeo, e tamo com um projeto novo aí, daqui a um dia tá no ar, beleza? Regiane Gianni, de Campinas, né? Campinas, se eu não estiver errado, é de Campinas. Quantos minutos nós temos de live? 3 minutos? Vambora então? Minas Farma. É Minas Farma mesmo? Murilo e Jéssica, quem mais? Seu pai e sua mãe? Luizinho, como é que é o nome de sua mãe mesmo? Luizinho e a Regina. Eu dei um desfoco primeiro de maio pro Luizinho, primeiro de maio do ano passado, pro Luizinho lá não operar, que viu com quem que ele tava mexendo. Viu? O Rafael, falei deles aqui. Moçada, vamos fazer a nossa saideira então? Beleza? Lógica, você acha? Com quem que eu fechava o show? Vamos fazer? Bora? Tá acabando o tempo? Tchau, galera, muito obrigado a todo mundo que esteve acompanhando a gente aí. Que Deus, Nossa Senhora da Aparecida, Pai Celestial, possa agradecer a todos vocês e abençoar todos vocês. Beleza? Obrigado por acompanhar nós aí. Tamo lá com nós. Um beijo e um queijo. Bora lá? Segue, rapaz, eu tô numa rota que você precisa de ver. Bora, senta o dedo, moçada. É quem me viu, quem me vê, chorando por você. Não mais, as coisas mudaram, isso é passado. Isso só me fez crescer. Já foi o tempo que eu chorava agora. A solidão eu tô mandando embora. Só tenho medo de encontrar você. Se antes eu te vinha no fundo do copo, agora nem se quiser pra você eu volto. Virei varreiro e aprendi a viver. Olha aqui o romântico que mandava flor. Tô virando copo aonde quer que eu for. Pra quem falou que eu tava no fundo do poço,
Hoje ele é até azul de poço. Olha que o romântico te mandava flor. Tô virando copa, onde quer que eu for. Pra quem falou, eu tava no fundo do poço. Tô feliz que agora eu tô só. É quem me viu, segura a moara. Chorando por você, não mais. As coisas mudaram, isso é passado. Isso só me fez crescer. Já foi o tempo que eu chorava e agora. A solidão eu tô mandando embora. Não tenho medo de encontrar você. Se antes eu te vinha no fundo do corpo, agora nem se quiser pra você. Virei barreira e aprendi. Olha que romântico que mandava flor. Tô virando copa onde quer que eu for. Pra quem falou que eu tava no fundo do poço. Tô bebendo até. E olha que romântico que mandava flor. Pra quem falou que eu tava no fundo do poço. Que pena que acabou. E meu coração chorou. Que pena que acabou. Valeu, moçada. Muito obrigado. Quem sabe semana que vem tem mais, hein? Que pena que acabou.